Estamos na estação de pesquisa do IAPAR IDR Paraná em Pato Branco com o professor da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, Fábio Luiz Bertotti, e o médico veterinário do IDR, André Luiz Finkler da Silveira. Primeiro, com a ajuda de um auxiliar, André raspa a mandíbula da vaca. Depois, eles colocam e ajustam esse buçal. Nas partes raspadas são colocados os eletrodos, aqueles mesmos usados nos humanos para exame do coração. Agora é hora de fixar este aparelho, com transmissão para recepção de dados online. Os cabos são ligados no aparelho já posto anteriormente. O sistema é resultado de um trabalho de pesquisa dos orientandos do professor Luiz, Daniel do Prado de Campos e Otávio Augusto Gomes. Os estudos iniciaram em 2014, com financiamento do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq, além de recursos próprios do IDR Paraná e UTFPR. Segundo o professor, a base vem de um equipamento alemão. O que nós fizemos? Nós pesquisamos, encontramos as melhores tecnologias do mercado e desenvolvemos uma unidade de monitoramento. Mas vamos voltar ao experimento. Com o aparelho instalado, a vaca é solta no pasto. Inicialmente, ela estranha e demora um pouco para começar a pastar. Bom, o animal já se acostumou com o equipamento, está pastando lá no campo do IDR Paraná, antigo IAPAR. E aqui dentro do escritório, o professor Fábio está recebendo o sinal que é importante para a análise de muitos fatores relacionados ao animal. Com o programa de computador, são multiplicadas as possibilidades de informações para o pecuarista. A gente consegue saber, por exemplo, os eventos de mastigação, apreensão de alimentos, de ruminação e de ossos. Os dados possíveis com a inteligência artificial ajudam, inclusive, a antecipar o tratamento de doenças. O animal ele para de ingerir alimento, para de ruminar antes de que a gente consiga clinicamente, a olho, dizer assim, esse animal está doente. Então, como antever isso, o programa teria condições de informar via sinal de computador ou mensagem para o smartphone de quem trabalha com ele, informar, dizer, ó, esse animal requer atenção. A patente da invenção foi recentemente depositada no Instituto Nacional de Propriedade Industrial, INPI. Os pesquisadores acreditam que em pouco tempo os estudos estarão concluídos. Aí se inicia uma nova etapa, encontrar parceiros para a produção comercial e disseminação do invento. A gente acredita que no prazo curto de 1 ou 2 anos isso se viabilizaria a nível de pesquisa e 3 a 4 anos a gente conseguiria, 5 anos talvez, conseguiria colocar isso como uma aplicação nas propriedades rurais. O custo do protótipo é elevado, mas deverá cair muito na produção em série. Atualmente o custo de cada unidade é em torno de $700 a $900 de cada unidade de monitoramento. Tá? E isso pode cair, né? Uma versão mais simplificada, produzida em massa, pode cair para algo em torno de $100 ou menos.